bruxismo? Bruxismo é quando o indivíduo ele range os dentes, causando um barulhinho ou até mesmo um apertamento. Existem alguns sinais que o dentista pode estar observando na criança se existe nos dentes, como por exemplo, um desgaste excessivo. Os pais também podem estar observando se escuta algum barulho. E este bruxismo, ele é apenas um sinal de que algo não está bem. O bruxismo, na verdade, ele tem que ser muito bem diagnosticado, muito bem investigado. Qual a causa do bruxismo? E dependendo desta causa é onde nós iremos realizar o tratamento.